saiba se unidos, o hacker vamos derrotar. Ele vai tentar de tudo, mas a porta morre e a luz da xerifear. Muitos mundos, muitos sites, vamos ver, só os fortes. Um, dois, dez, fire, tem um Cyber Chase, zumba para vencer. A nossa jura vai começar. Tem um Cyber Chase, é legal, você vai ver. Esse é o Cyber Chase.